Cana joia aí, ó. Falei pra vocês que ia roncar hoje, não falei? Aí, ó. Aí, ó. Completinho. Só botar a joinha. Botar aqui os bancos aí. Redondinho, redondinho, viu? Falei que ia funcionar hoje. Ah, moleque. Pra vocês que não acompanharam aí, ó, segue aí os vídeos todos, tem passo a passo completo que foi feito aí. Amanhã nós vamos mostrar aí, nós acelerosamente pelo Brasil aí com ele aí pra fazer os testes aí. Valeu! Não se esqueça aí, ó, segue, compartilha, comenta na bagaça aí pra fazer a bagaceira girar. Valeu!